Senhor presidente, quero fazer um registro que eu dei entrada numa indicação aqui, é de número 5180, agora em 2018. Eu quero falar com sugerindo ao ministro da Educação a criação para o funcionamento provisório do IFMA na cidade de Colinas. É uma obra que se arrasta já há uns 4 anos, tem a minha participação como emenda, mas agora nós já estamos pedindo para que a gente provisoriamente comece a funcionar. E essa indicação, senhor presidente, ela recebeu apoio de toda a bancada do Maranhão. Todos os deputados e deputadas do Maranhão fizeram questão de assinar, o que mostra a união não só da bancada, mas a luta pelo Maranhão. Entreguei hoje, quando da audiência do ministro da Educação na Comissão de Educação, estamos esperando que ele nos atenda, porque assim está atendendo não o pedido do deputado Pedro Fernandes, mas o pedido da bancada do Maranhão. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado.